Olá, tudo bem? Eu sou Mauro, canal Mauro Rosas do Deserto. Como eu tinha mencionado já uns dias atrás, a respeito do meu bosque de Rosa do Deserto, essa plantinha não resistiu mesmo. Eu nem tirei porque eu vi que ela aqui já estava tudo necrosado já, né? Mas ela morreu. Ó, tá até solto, ó. Não enraizou nada. Morreu mesmo. Não teve outra saída. Perdi essa plantinha. Paciência, né? É muito triste. Dá até uma dor no coração de perder uma plantinha dessa. Mas vai se fazer o quê, né? Essa não teve jeito. O que que eu vou fazer? Não vou deixar faltando uma planta. Vamos colocar. Eu trouxe aqui duas estacas. São estacas também, tá? Ó. Tô pensando em colocar as duas. Para não ficar que aqui vai ficaram 5. Se eu colocar mais duas, vai para 7. Meu matinho é terrível. Olha, o matinho não para de sair, mas de jeito nenhum. Essa brilhantina é violenta. Estou pensando em colocar as duas aqui. Ponhar uma meio perto da outra aqui, ó. Uma virada para cá e outra reta aqui, ó. Ponhar essa pequena virada para lá e essa mais alta reta para riba assim. Vou tirar o substrato aqui e nós vamos usar ele mesmo ainda, né? Não aqui na onde tinha a planta. Essa daqui eu vou retirar aqui, ó, onde era a outra, o substrato da outra planta, né? É com areia ainda. Olha. Nós vamos jogar esse substrato fora. Aqui, ó. Tirar todo esse um que tinha areia. Todo esse substrato com areia, vou tirar fora. Vou deixar só o substrato com casca de arroz. Depois eu busco mais lá para completar, né? Aí, aqui já acabou o substrato com areia. Pronto. Vamos abrir mais o buraco aqui agora, para modo de nós encaixarmos essas nossas plantinhas, né? Esse substrato aqui, nós retornamos ele aqui para dentro. Já tem raizinha da Rosa do Deserto aqui, ó. Dessa planta, né? Da outra planta. Agora eu vou tirar minha plantinha. Esse substrato que ela tá é substrato com casca de arroz. Olha o enraizamento. Tirar um pouco de substrato aqui de cima para modo as raízes dela ficar mais levantada, né? Aí nós colocamos ela aqui. Essa outra nós colocamos aqui, né? É, vai ficar legal. Que a princípio, quando eu comecei o meu projeto desse bosque de Rosa do Deserto, eram 7 plantas mesmo, mas aí uma morreu no meio do caminho, aí ficaram 6.
Aí eu deixei a 6. E agora vamos retomar de novo o projeto com as 7 plantas. Por isso que é bom a gente ir trabalhando as nossas estacas. Tem bastante vídeos meus aí trabalhando estaca de rosa do deserto, dá uma olhada aí. Vou deixar no final do vídeo uma playlist só com vídeos de trabalhos com estacas. Estou fazendo mais experiências aí com estacas de rosa do deserto. Não tenho resultados ainda nesse novo teste. O vídeo está aí no card aí em cima. Mas quando eu tiver um resultado, eu vou mostrar. E a nossa planta aí, ó, retornada, né, retomada o projeto original. Você vê a entrada da a visão dela é daí para cá. Então aqui tem o caminho. Caminho livre. Tem uns musgos aqui que eu apoiei e tá saindo bem. Vamos torcer para elas se desenvolverem agora, porque as plantinhas estão brotando bem. Essa aqui já começou a brotar, essa aqui já está brotando aqui em cima, essa também, essa aqui já brotou até bem. Beleza? Já aproveita, já se inscreve aí no canal, deixa lá seu joinha. Um grande abraço e até o próximo. Tchau! Eu vou ter que amarrar ela. Vamos fazer o seguinte. Arame, cadê meus arame? Cadê meus arames? Aqui. Perfeito. Tchau.